aí pessoal, tudo bem? Aqui quem está falando é o Plankton e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje a gente vai trazer o jogo Rumbin Galactic. Sim, esse jogo que foi disponibilizado pra gente pela East Asia Soft. E eu desde já agradeço por ela ter encaminhado a chave do jogo pra gente para que a gente pudesse testar esse jogo junto com vocês. E como eu sempre faço em todos os vídeos, eu vou chegar e vou testar, ter a primeira impressão aqui com vocês. Eu simplesmente instalei o jogo. Não joguei nenhum tipo, nenhuma partida, nada. Mas aí eu vou jogar junto com vocês. Ter essa primeira impressão, esse primeiro impacto do jogo junto com vocês. E você que está chegando agora no canal, é novo no nosso canal, eu vou pedir para você fazer o nosso combo que eu peço em todos os vídeos. Você vai se inscrever no canal, clica no gostei, clica no sininho para ativar as notificações para não perder nenhum vídeo aqui no canal. E você vai compartilhar esse vídeo. Tá vendo essa setinha que está aí? Do lado do gostei, que é compartilhar. Você vai clicar nela, vai compartilhar esse link nas suas redes sociais e também nos seus grupos do WhatsApp e do Telegram, valeu? Então, sem muita conversa, vamos ver do que se trata esse jogo e solta a vinheta aí, vamos para o vídeo. Fala aí pessoal, estamos aí já, o jogo já tá rodando aí. Já gostei que tem em português do Brasil, correto? Idioma português do Brasil. Começar, astronautas, configurações. O áudio desse jogo ele tá na altura perfeita, mas vamos verificar aqui se tem. Ó, não tem controle de volume. Eu jogo aquele astronauta ali, só tem que ficar pulando, né? As coisinhas ali. Então vamos lá. Vamos começar. Eu não joguei nada desse jogo aqui. Ele parece muito aquele Super Meat Boy. Não sei se vocês lembram. Um jogo bastante antigo da época do 360 e do PlayStation 3. E também saiu para PC. Saiu para várias plataformas. Vamos lá. Vamos começar aqui e ver do que se trata esse jogo, tá? Pulei um. Pulei 2, pulei 3. Ah, 6 segundos. Vamos lá, reiniciar. É o Y. Ali, ó, tá vendo ali reiniciar, placar e menu? São os botões que eu tenho que apertar aqui. Então, se eu apertar o Y, eu vou reiniciar. Se eu apertar o B, eu vou pro placar. E se eu apertar o X, eu vou pro menu. Então, vamos lá, reiniciar. O A, ele pula. Não tem nenhum tutorial na tela, assim que eu gosto de jogo, que a gente vai aprendendo na prática. Ah, tá, ali é o morro, esqueci. Já ganhei a segunda conquista desse jogo. Tá, eu não sei como eu faço pra rolar. Ali acho que tem que fazer algum dash, algum rolamento ali. Ah, é o X. O X ele rola, ó. Ah, não. Vamos lá. Eu já vi que não repete. Ai, droga. Apertei sem querer o Y. Cada hora vem uma. Morri de novo. Vamos lá. Pula primeiro. Pula o segundo. Pula o terceiro, pula o quarto, rola, pula, rola, pula, vai ficando mais rápido, rola, pula, pula, rola, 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 bateu, voltou, pulou, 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 rolou, rolou, pulou, bateu, voltou, pulou. Ah não, apertei o botão errado, apertei de rolar, mas vamos lá, vamos tentar de novo. Pulei, pulei, rolei,
Pulei, peguei, rolei, pulei, peguei, pulei, rolei. Pô, rolei. Pô, me roubou o jogo, hein? Pulei. Quanto mais tempo eu ficar, mais ponto eu ganho. A pontuação é o tempo que tu fica vivo ali. Então você sabe que você vai morrer. Você vai perder uma hora. Ah, eu pulei. Ele tem um pequeno input lagzinho ali. Ele não responde tão de imediato. Aqui, ó. Foi. Olhei, vai bater e voltar, ó. Botou, pulou, pegou, pulou, rolou, bateu, voltou. Pula. Ah, não! Não. Não é possível. Não é possível que eu perdi naquele negócio ali. Calma aí, vamos lá. Vamos tentar mais uma vez aqui. Pulou. Vamos lá. Pulou. Rolou. Ah, não. Não acredito. Rolou. Opa, quase que eu caí em cima do espinho. É que quando começa a aumentar a velocidade, aí começa a complicar um pouco mais. Cara, tá igual Dark Souls isso aqui. Ah, não. Não acredito que foi. Rolou. Foi. Vamos lá. Pulou. Rolou. Rolou. Pegou dois. Bateu, voltou. Pulou. Ah, não! Eu não pulei duas vezes. Para! Eu já pulei, já botando o negócio lá, ele identificou como se fosse um outro pulo. Não. Vamos lá, pulou. Esses três primeiros são tranquilos. Pulou. A cada segundo que passa, ele vai ficando mais rápido. Pulou. Vamos lá. Pulou. Ah, viu? Ele deixou outro pulo, viu? Rolou. Pegou dois. Rolou. Pegou a chave. Pulou. Vamos lá. Pulou. Rolou. Bateu, voltou. Pulou. Bateu, voltou. Pulou. Não dei dois pulos seguidos.
Não, jogo. Pulou, bateu, voltou, rolou. Não! Pulou. Lá. Rolou, pulou, pegou dois. Rolou, bateu, voltou, rolou. Pegou o dois, pulou. Não, um pulo só, não é dois pulos. Caramba, não é possível que esteja acontecendo. Eu vou jogar a saideira pra gente fazer as considerações finais, tá? Agora eu vou jogar sério. Deixa eu me ajeitar aqui na cadeira aqui. Agora eu vou jogar seríssimo agora. Não vou perder fácil. Pulou. Ele deu pulo duplo ali sem querer, ó. Pulou, rolou. Pegou o dois, pulou. Bateu, voltou, dois, pulou, rolou. Pulou. Ah! Ai, ai. 37 foi a minha melhor pontuação. Pessoal, vamos para a tela principal lá, tá? E vamos fazer nossas considerações finais referente a esse jogo. Ah, antes de ir para lá, calma aí, deixa eu só dar uma olhada aqui na lista de conquistas desse jogo aqui. São 14 conquistas, correto? A maioria é de 70G, 80G, ó. Então... Pra galera que já conhece os jogos de conquista, os jogos da East Asia Soft, eles são conquistas bastante fáceis, né? Então, isso daqui é... Acredito que em uma hora você consiga as conquistas ali, pelo que eu li ali, de forma rápida ali. Então, acredito que seja tranquilo. Vamos lá para as considerações finais do vídeo, só um instante, enquanto a gente vai fazer essas considerações finais, tá? Pessoal, estamos de volta aqui. Cara... Jogo muito gostosinho de jogar, tá? Rombin Galactic. A galera que gosta de conquista já vai cair pra dentro desse jogo aqui. Muita gente ali já concluiu já o MIUG dele. Então, só tenho a agradecer a East Asia Soft por ter nos enviado este jogo. Então, vou pedir mais uma vez. Se você não fez lá no início do vídeo, faça agora. Clica no gostei, se inscreve no canal. Clica no sininho para ativar as notificações e você não perder nenhum vídeo que sai aqui no nosso canal. E além disso, você vai apertar o botão compartilhar aí e vai compartilhar nas suas redes sociais esse vídeo aqui. Além de compartilhar nos seus grupos de WhatsApp e do Telegram, valeu? Então, um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.